vocês, Soulja Boy, aqui no Show de Fone e Cidade Negra, onde você mora, aqui no Baú da Mix. E continua valendo pra você o card colecionável Mixatones com 10 músicas pra download. São as músicas que você quiser em alta qualidade, né, no iTunes Brasil. E você fica com o card colecionável da Mix, que é animal pra você fazer sua coleção aí. Então manda sua inscrição no 3253-4000. Agora na Mix, de primeira, tudo sobre esportes. Mix, hino de primeira.